Quando a pessoa que tem empréstimo consignado morre, a dívida não é extinta. Dessa forma, segundo o Superior Tribunal de Justiça, o espólio ou herdeiros têm obrigação de fazer o pagamento. O entendimento da terceira turma do STJ foi firmado ao negar recurso especial de uma família do Paraná que buscava a extinção da dívida após a morte do devedor, e, por consequência, o recálculo do contrato e a condenação da instituição financeira a devolver em dobro os valores cobrados. De acordo com o Recorrente, a Lei 1046 de 50, que previa o fim da dívida em caso de falecimento do consignante, não foi revogada pela Lei 10.820 de 2003, relativa à autorização para desconto de prestações em folha dos empregados regidos pela CLT, já que ela deixou de tratar de todos os assuntos fixados pela legislação anterior. E por isso não haveria incompatibilidade legal de normas. Mas a relatora do recurso especial no STJ, a ministra Nancy Andrighi, discordou da defesa e disse que a lei 1.046 de 50 não está mais em vigor. E por isso, segundo a magistrada, existe a obrigação de pagamento do débito pelo espólio ou se já tiver sido realizada a partilha pelos herdeiros. O advogado Luciano Medeiros explica que a dívida sempre deve ser paga com a própria herança e, em alguns casos, ela pode ser extinta. A herança é o patrimônio líquido do indivíduo, são todos os seus bens abatidos ali as suas dívidas, ou seja, só é transmitido aos herdeiros o seu patrimônio líquido, depois de quitadas todas as dívidas. Excepcionalmente em determinadas situações, quando há uma previsão num contrato de empréstimo ou num contrato de financiamento de imóvel, por exemplo, onde há um seguro né, uh, como garantia, este seguro ele quita a dívida do falecido. Mas se não for o caso, a responsabilidade é do próprio espólio, ou seja, dessa massa patrimonial que vai ser transmitido aos herdeiros do morto, é só o seu patrimônio líquido.